Bom dia, pessoal, tudo bem? Estão me ouvindo? Bom dia, Lucas. De boa, super bem a imagem e o som. Maravilha. Demorou de novo, mas foi mais rápido da semana passada. Então, vamos lá, pessoal. Hoje nós vamos falar das outras vertentes do sistema de seguridade social, tá? Mais para frente, nós vamos falar propriamente da Previdência Social, o regime geral da Previdência, né, administrado pelo INSS. E hoje a gente vai ver a assistência à saúde e a assistência social. E depois, em seguida, da diferença entre o regime geral de Previdência, o regime próprio da Previdência, o regime complementar ou regime de Previdência privada. Certo? Então, vamos lá, pessoal. Nós vimos já lá atrás que o sistema de seguridade social ele tem três feixes, né? A previdência social, que é contributiva. Então, quando for requerer um benefício junto ao INSS, tem que ter o pagamento da contribuição. Então, se você é filiado, obrigatoriamente haverá de ter a contribuição. O regime próprio também, a gente vai ver também a diferença em seguida, mas o regime próprio em favor dos servidores públicos, nós também temos a obrigatoriedade do recolhimento. E Lucas, a. Oi. desculpa atrapalhar. Por Imagina. favor, tem alunos com o microfone ligado e está dando interferência. Eu estou ouvindo o professor com muito barulho. Por favor, deixa no mudo. Desculpa, professor. Obrigada. Imagina, tranquilo. A assistência social, em contrapartida, ela não é contributiva. E por que que ela não é contributiva? Porque a criação dela foi direcionada para oferecer amparo àquelas pessoas consideradas miseráveis, tá? Então, uma proteção social àqueles cidadãos e recebem, como nós veremos, até um quarto do salário mínimo. Então, se a gente for verificar o salário mínimo atual, de R$ 1.045, um quarto do salário mínimo, é só pegar o valor e dividir por quatro, dá R$ 261,25. Então, R$ 261,25. Então, não há a contribuição por parte deles, mas eles têm direito à previdência social. Até porque lá na Constituição Federal está que um dos objetivos da República Federativa do Brasil é erradicar a pobreza, a marginalização, certo? E lembrem, pelo princípio da solidariedade, mesmo não havendo a contribuição ao fundo do sistema de seguridade social, mesmo sem o pagamento, sem o financiamento por parte dessas pessoas consideradas miseráveis no sentido jurídico do termo, mesmo assim elas têm direito à proteção social, tá? Então, aquela proteção da previdência não é assegurada àquelas pessoas sem a contribuição. Por isso que nós temos essa questão, vamos dizer, residual da assistência social. Para aqueles que não se encontram sob o manto da Previdência, haverá de ter, desde que cumprindo os requisitos legais, a proteção da assistência social, tá? Então, sendo um instrumento de proteção social, é para assegurar, um instrumento para assegurar uma vida, uma subsistência, né, digna. Até observando o princípio da dignidade da pessoa humana. Então, para aqueles que não têm recursos para se manter e não têm recursos sequer para pagar uma contribuição à Previdência, porque se ela é desempregada, nós vamos ver, se não me engano, na próxima aula, ela poderia contribuir como facultativo. Mas se ela nem assim ela tem possibilidade financeira de contribuir como facultativo ao sistema da Previdência, ela terá eventualmente direito à assistência social. Tá? Tudo bem? Só observando que esse benefício, né, que o pessoal chama de LOAS, que é igual a LOPES, né, Lei Orgânica da Previdência Social, a LOAS é Lei Orgânica da Assistência Social. Então, na prática, né, no costume se chama de LOAS. Acaba sendo um benefício muito, mas muito fraudado, tá? Porque as pessoas acabam declarando que não têm condições, acabam simulando inclusive divórcios, né? Porque, por exemplo, o que é até mais comum, mas pode ser ao contrário também, o marido é aposentado, então simulam um divórcio.
para poder ter direito à assistência social, porque num primeiro momento legalmente ela não teria, porque quando nós falamos da renda familiar, que é até um quarto do salário mínimo, que hoje é R$ 261,25, quando a gente fala em renda familiar, é renda familiar per capita, ou seja, é a renda familiar daquele núcleo familiar que mora naquele domicílio. Então, por exemplo, tem aquelas. O que é comum, né, em comunidades, ter um monte de gente dentro da casa. Se um já ganha mais de 261,25, no primeiro momento já seria um impeditivo para ter direito ao benefício da assistência social, porque considerando o núcleo familiar ofere mais que um quarto do salário mínimo. Então, por isso já estaria afastado. E essa verificação, quando é requerido o benefício de assistência social, um assistente do INSS verificar, até para saber se ela tem ajuda ou não, porque às vezes tem familiar que paga o aluguel, que arca com a cesta básica. Então, tudo isso é considerado pelo assistente para afastar o direito ao benefício de assistência social, tá? O que, né, a gente vai ver que não é suficiente para afastar tal direito, porque é um direito de proteção social, um direito constitucional, alçado a direito fundamental. Então, não seria no primeiro momento, legalmente é um impeditivo, mas não há de ser considerado apenas então, somente tais situações para afastar o direito de assistência social. Tá? Quem é um grupo? Quem é o grupo protegido pela assistência social? Nós vamos considerar os idosos, as crianças carentes e os deficientes físicos. Nem sempre com o pagamento de um benefício, de um valor, tá? Lembrando que o benefício é só uma das espécies de prestações. Então, nós temos as prestações de assistência. Então, além do pagamento de benefício, nós temos serviços sociais assegurados, tá? Como assistência social. As crianças carentes, também aos deficientes físicos, ou portadores de necessidades especiais, né? Eu coloquei aqui deficientes físicos, que é o texto legal. Mas o correto hoje é o mais moderno, é portadores de necessidades especiais, tá? Qual é a LOAS? Qual é a Lei Orgânica da Assistência Social? É a Lei 8.742 de 93. Vejam, a Constituição. Nós vimos na aula passada que tem dispositivos programáticos, orientadores ao legislador infraconstitucional. Então, lá o Poder Constituinte 88 estabeleceu diretrizes a serem seguidas, tá? Observando que a Seguridade Social está dentro do título da ordem social. E para que haja ordem social, nós temos o sistema de seguridade nessas três vertentes de previdência, tá? E a assistência social agora que nós estamos vendo. Lembre que as duas leis que tratam da previdência, a lei de custeio e a lei das prestações, benefícios e serviços, são as leis 8.212 e 8.213, respectivamente, ambas de 1991. A lei orgânica de assistência social veio um pouco depois, em 93, tá? E já no seu artigo 4º, ela estabelece os princípios que regem o sistema de assistência social, tá? Então, lá no inciso 1º, consta supremacia do atendimento às necessidades sociais sobre as exigências de rentabilidade econômica. O que é supremacia do atendimento? Lembre que nós estamos estudando um dos subsistemas de seguridade social, só que ele está dentro da seguridade. Sendo assim, nós vimos na semana passada que um dos princípios é da universalidade do atendimento. Então, quando o artigo 4º, em seu inciso 1º, estabelece supremacia do atendimento, é assegurar a todos aqueles considerados miseráveis no sentido jurídico do termo, seja os idosos, as crianças carentes ou os portadores de necessidades especiais, uma proteção, um benefício que assegure a sua estabilidade econômica. Assim. No mundo perfeito, um valor que asseguraria uma vida digna, né? Na prática, a gente vê que não é bem assim, tá? Então, supremacia do atendimento às necessidades nada mais é do que uma
uma consequência do princípio da universalidade do atendimento que nós vimos lá do artigo 194 da Constituição Federal. O inciso segundo, por sua vez, estabelece universalização dos direitos sociais, a fim de tornar o destinatário da ação assistencial alcançável pelas demais políticas públicas. Novamente, é uma consequência do princípio da universalidade da cobertura. Lembre que o princípio da universalidade tem um critério subjetivo, que é direcionado para aqueles a quem deve ser assegurado atendimento, e tem um critério objetivo, que é quanto aos riscos sociais cobertos. O inciso segundo trata justamente desse viés objetivo, que é a universalização dos direitos sociais, ou seja, cobrir o maior número possível de riscos sociais, observando, é claro, o âmbito da assistência social. Tá? Inciso terceiro, aqui é uma consequência do princípio constitucional, lá do artigo 5º da Constituição. Lembre que nós temos os princípios específicos constitucionais e temos os princípios gerais, o princípio da isonomia, da equidade, e temos o princípio da dignidade da pessoa humana. Então, o instrumento de assistência social deve resguardar a dignidade do cidadão, assegurando a sua autonomia. O que é autonomia? Que ele possa viver com aquele benefício de forma autônoma, sem depender dos outros. Até porque, pessoal, quando a gente fala de assistência social, é aquela questão que eu acabei de falar da renda per capita do núcleo familiar de até um quarto do salário mínimo, se a pessoa for dependente de alguém, tiver a assistência de alguém, há um indeferimento do benefício por parte do INSS, tá? Que o benefício de assistência social também é suportado pelo Instituto Nacional de Seguro Social. Então, o benefício pago a título de assistência tem que assegurar essa autonomia, porque, num primeiro momento, ela não tem como sobreviver. Então, seria o suficiente para assegurar uma autonomia. Por quê? Porque a dependência a outras pessoas afasta o direito à assistência social. Tá? Princípio programático também dentro desse inciso terceiro. As prestações, de forma geral, benefícios e serviços devem ser de qualidade. Quem deve assegurar essa qualidade das prestações de assistência social? O poder público. Então, através de políticas sociais. Então, através das políticas sociais que deve ser mantida essa qualidade ou que deve se alcançar, na verdade, deve ter, sempre ter em mente a qualidade do serviço prestado. Tá? Além da qualidade a ser assegurado pelo poder público, através das políticas sociais. Porque, aliás, as políticas sociais nós vamos começar a ver agora na época de eleição, né? Nas propagandas eleitorais. Então, são essas políticas sociais mirabolantes, até em atendimento, em atenção à diretriz constitucional de assistência social. Além disso, permitir uma convivência familiar e comunitária. Veja, pessoal, isso considera que uma pessoa que tenha condições de ter uma vida digna, ela tem condições de se relacionar socialmente e se relacionar com a sua família. Parte do pressuposto que aquela pessoa que não tem como se manter está num limbo sem a proteção da ordem social constitucional. Então, lembrem, pessoal, que a ordem social nada mais é visando o bem-estar das pessoas. Quando as pessoas carentes passam necessidades, elas não têm como manter a convivência familiar e comunitária. Então, a proteção social, as políticas sociais e a assistência social não devem assegurar só uma qualidade de vida ao cidadão, à pessoa. Deve assegurar que aquela pessoa tenha uma qualidade de vida suficiente para que possa conviver em sociedade. É isso que estabelece essa parte do inciso terceiro, tá? E, por fim, vedando-se qualquer comprovação vexatória de necessidade. A necessidade aqui é comprovada pela renda per capita, tá?
as portadoras de necessidades especiais, crianças carentes e pessoas de idade avançada, os idosos. Não há de ser feita uma cobrança, uma demonstração fechatória por parte do assistente do INSS, quando o assistente comparece aos domicílios. Quando há o requerimento, e é feito, você tem que declarar onde é o seu domicílio, se você é dependente de alguém, de alguma fonte de renda. Tá? Então, na análise administrativa deste requisito, não deve ser procedido de modo fechatório. Tá? Novamente, aqui é um princípio constitucional também de direito à imagem, à honra da pessoa. Ninguém gostaria de ser taxado de miserável, né? Mesmo que, ou seja, não é, ele não está nessa situação porque quer, muitas vezes, né? Certo? Princípio da equidade, que é o que estabelece, é um princípio geral constitucional que nós vimos do sistema de seguridade social, está aqui representado no inciso 4, que é a igualdade de direitos no acesso ao atendimento, sem discriminação de qualquer natureza, garantindo-se a equivalência às populações urbanas e rurais. Nada mais é do que o princípio da igualdade, o princípio da isonomia. Sempre repito, tratar os iguais de forma igual e os desiguais na medida da sua desigualdade. Tudo bem? Então, artigo 37 lá da Constituição Federal trata dos princípios da administração pública, né? Ela é moralidade, publicidade, imparcialidade. Considerando o princípio, um dos princípios que está lá estampado no artigo 37 da Constituição, que é o da publicidade, está lá na Constituição de 88, me lembrem que as leis de 91 e agora a lei de 93, especificamente da assistência social, regulamenta nada mais nada menos do que o que estabelece a Constituição. Considerando o princípio constitucional da publicidade, o inciso 5º estabelece que cabe ao poder público divulgar de forma ampla os benefícios e serviços assegurados aos cidadãos que se enquadrem dentro da lei orgânica de assistência social. Tá? Então, tem que estabelecer, tem que divulgar quais são os serviços, quais são os benefícios, quais os programas sociais que estão disponíveis para aquelas pessoas que necessitam. Tá? Além disso, tem que estabelecer quais são os recursos oferecidos. Temos os programas e quais são os recursos, o que esses programas, desculpem, oferecem a título de assistência social. Tá? Nada mais é do que o respeito ao princípio da publicidade da administração pública que está estampado lá no artigo 37 da Constituição. No artigo 37, que tem quais são os princípios da administração pública. Então, esses aqui são os princípios que estão no artigo 4º da Lei Orgânica da Assistência Social. Lembrando que também nós temos que observar os princípios gerais que tem no artigo 5º, que nós vimos na aula passada, equidade, dignidade da pessoa humana, legalidade, e temos os princípios específicos do artigo 194, caput, incisos da Constituição, gerais, específicos constitucionais, mas gerais a todo o sistema de seguridade social, e temos outros princípios que nós vimos, o pacto entre gerações, o princípio da automaticidade, tá? Que aqui o princípio da automaticidade não se aplica porque não há necessidade. Não há obrigatoriedade, né? Nem necessidade, não é obrigatoriedade da contribuição do recolhimento, porque a assistência social não é contributiva, tá? Observando o princípio da solidariedade. Tudo bem? Escutou bem, mental, tá, estou rouco hoje, pessoal. Quais são as prestações, os benefícios e serviços, tá? Nós temos, a título de serviço, proteção à família, maternidade, infância, adolescência e velhice. São serviços sociais assegurados pelo poder público para aquelas pessoas
de forma geral, carentes, tá? Que não podem se valer de outros serviços. Então, cabe ao poder público assegurar a proteção a eles, tá? Apoio a adolescentes e crianças em carência. A questão de viciados em drogas, temos serviços assegurados pelo poder público, de apoio aos dependentes químicos, tá? Então, tem esse serviço assegurado, que muitas vezes acaba sendo assegurado pelo município, tá? Mas como é? Nós vemos que é o sistema de seguridade social, é o conjunto integrado de ações do poder público e da sociedade. Quando a gente fala de poder público, é União, Estados e municípios. Mas em questão da especificidade, cada município tem uma realidade, não é que cada estado tem sim a sua realidade, mas dentro do estado, cada município também tem as suas peculiaridades. Então, muitas vezes, o serviço é assegurado pelo município, de forma suplementar pelo estado, tá? E a União acaba disponibilizando o orçamento para que tais benefícios e serviços sejam prestados, tá? Promoção à integração de todos os indivíduos ao mercado de trabalho. O que é isso, pessoal? Nós temos, por exemplo, o Fundo de Amparo ao Trabalhador, o FAT. Se a gente for verificar algumas estações de trem ou metrô, não todas, algumas, nós temos ali células do Fundo de Amparo ao Trabalhador, onde eles podem ir, usar o computador, imprimir seu currículo. Tem, inclusive, alguns cursos de formação, tá? Tudo isso para integrar a pessoa ao mercado de trabalho. Veja que o intuito não é manter a pessoa desempregada, é incluí-la no mercado. Por quê? Pode parecer piegas, mas o trabalho dignifica o homem. E o homem aqui de forma ampla, tá, pessoal? Tanto é que o valor social do trabalho é um princípio constitucional, tá? Então, deve ser assegurado ao trabalho. O valor social do trabalho está estampado na Constituição Federal. Por quê? Porque o trabalho dignifica o homem. Porque é através do trabalho, é com o trabalho que ele vai ter como se manter, como ter uma vida digna, tá? Lógico, pessoal, porque nós estamos na escravidão, então, quando há um trabalho, há de haver uma contraprestação. E é essa contraprestação, a remuneração, o salário e outras verbas que integram a remuneração, servem para que a pessoa possa se vestir, se comer, possa morar. Por isso que o trabalho dignifica o homem e é um princípio constitucional. O valor social do trabalho é um valor elevado a direito fundamental lá na Constituição. Certo? A habilitação das pessoas portadoras de necessidades especiais, ou como está na lei, pessoas com deficiência, e a promoção da vida em sociedade. Também integrar aquelas pessoas que até então são colocadas à parte na sociedade, são desprezadas, para mantê-las, para integrá-las numa vida em sociedade, tá? Através da assistência, orientação, dos cuidados necessários que cada uma delas precisa. Vejo que é tudo no âmbito da assistência social. E, por fim, quanto ao benefício, até então nós temos os serviços. Quando nós falamos de benefício, repito, é dinheiro, pecúnia, nós temos a garantia de um salário mínimo mensal à pessoa com deficiência e ao idoso que não possuir, não comprovar, né, que possui meios de sobreviver sozinho. O que é isso? Através de meios próprios. Tá? Aqui que está aquela questão da renda per capita, tá? Tudo isso que nós estamos falando está dentro lá da Lei 8.742/93, que é a Lei Orgânica da Previdência Social. E a LOAS, por assim dizer, ela adota um critério objetivo que é a renda per capita, tá? Qual é a renda per capita? Como nós falamos, a renda per capita não pode ser superior a 1/4 do salário mínimo. Voltando, que esse ponto é importante. Voltando e repetindo.
Quando nós falamos em renda per capita, isso significa dizer que é a renda do núcleo familiar, tá? Eu não coloquei aqui, então anotem aí. A renda per capita, no critério objetivo do artigo 20 da Lei Orgânica, é o núcleo familiar. Então, se 5 pessoas moram dentro daquela casa, o assistente do INSS, para verificar o preenchimento ou não desse requisito, vai verificar e observar, vai levantar as informações para saber se alguém, alguma daquelas pessoas, alguém daquelas 5 pessoas que moram dentro da casa, tem uma renda maior que 1/4 salário mínimo. Então, foi o que eu coloquei. O que é mais comum em comunidades carentes é que dentro de um domicílio vivam mais de uma pessoa. Tá? Mais de 2, mais de 3. Então, mora lá o pai, o filho, o primo. Se um deles tiver uma renda per capita maior que 1/4 salário mínimo, objetivamente falando, o que a lei estabelece é que a avó, a matriarca, né, da casa, não tenha direito porque ela vive com pessoas que oferem mais que 1/4 de salário mínimo. O vídeo está travando aí para vocês ou só para mim, pessoal? Que eu vejo aqui meu vídeo travando. Está travando só a voz um pouquinho, mas nada considerável. Ah, tá. Então, acho que é geral, porque eu estou vendo o vídeo trava e acho que minha voz trava junto aqui. A voz trava, mas é muito pouquinho, dá para ouvir. Pelo menos aqui dá para ouvir. Beleza, então qualquer coisa acene aí, se travar demais. Então, pessoal, objetivamente falando, e é o que acaba derrubando muitos dos pedidos administrativos de benefício de assistência social, é a renda per capita. Eles vão verificar se, por exemplo, mesmo que considere que a avózinha lá mora sozinha, só que os filhos ajudam. Um paga o aluguel, o outro suporta, paga um banco, uma cesta básica, o outro os medicamentos. Tudo isso é suficiente, mesmo que ela more sozinha, tudo isso é suficiente para o INSS no primeiro momento. Tá? Eu falo sempre no primeiro momento, que é no, na esfera administrativa. No primeiro momento, ele pode usar de tais fundamentos, de tais informações, para indeferir o pedido administrativo. Tá? Por quê? Porque aquela senhoria tem condições de se manter, porque ela tem o auxílio dos seus familiares. Tá? Então, mesmo se ela estiver sozinha. Pior, se morar com os filhos ou os netos, tá? Que os bisnetos, por quê? Se alguém tiver uma renda superior a 1/4 salário mínimo, e vendo, lembrando, 1/4 salário mínimo, hoje nós vamos observar sempre o salário mínimo vigente na data do requerimento administrativo. Então, se eu for requerer hoje, o salário mínimo hoje é de R$ 1.045. Dividido por 4, que é 1/4 salário mínimo, é só dividir por 4, dá R$ 2.6125. É muito pouco. Por isso que são aqueles miseráveis no sentido jurídico do termo. Então, para ultrapassar esse teto, considerando um núcleo familiar, onde há mais de uma pessoa, é até fácil. Você pega, por exemplo, que um ganha 200, outro ganha 200, já ultrapassou a renda per capita. Tá? Então, essa questão é muito complicada. E voltando, é um dos benefícios mais fraudados no INSS. Tá? As pessoas declaram que moram sozinhas, eu falei, simula um divórcio, né? E detalhe, esse tipo de fraude, cada vez mais o INSS ele cruza as informações. Tá? Então, por exemplo, eu posso colocar, vamos considerar a minha avó. Ou será que eu incluo como dependente lá no INSS? No INSS, eu incluo como dependente no imposto de renda. De forma que eu pago, por exemplo, o plano de saúde dela. Se for cruzar a informação, ela já não preenche os requisitos para receber o benefício de assistência social. Tá? Então, tem que tomar muito cuidado, porque hoje, com a informatização de tudo, se cruzam as informações com mais facilidade. Além disso,
Eventualmente, se cair numa fiscalização, numa malha fina, que cada dia mais o INSS está fazendo essa fiscalização, deu uma parada agora, no final do ano para cá, ainda continua, mas a quantidade diminuiu um pouco do final do ano para cá, porque o INSS perdeu muito dos seus funcionários, né? Porque gato escaldado tem medo de água fria, porque com a reforma da Previdência no final do ano passado, que entrou em vigor a Emenda Constitucional 113 de 19, entrou em vigência em 13 de novembro do ano passado, o que aconteceu com os funcionários do INSS? Todo mundo saiu correndo para pedir aposentadoria, né? Interessante, né? Aí, como muita gente se aposentou do próprio INSS, não tem muita mão de obra. Tanto é que, durante a pandemia, o serviço à distância ficou muito prejudicado e o INSS vem com essa informação de falta de mão de obra. E que, por isso, seria o caso de trazer até eventuais militares para auxiliar o serviço do Instituto Nacional de Seguro Social. Acabou não vingando, não sei se por bem ou por mal, mas acabou não vingando. Enfim, se cair nessa fiscalização, o que acontece? Fica considerado observar que você recebeu indevidamente. Você vai receber uma ação, vai ser citado numa ação do Instituto Nacional de Seguro Social. Primeiro, eu me adiantei, o benefício vai ser cortado. Tá? Benefício cortado, porque foi observado que foi concedido de forma irregular. Houve fraude. O benefício é cortado e você vai sofrer uma ação de cobrança. O INSS, a União, na verdade, né? Através do INSS, vai ingressar com uma ação de cobrança e você vai ser citado para devolver a quantia devidamente atualizada e corrigida que você indevidamente recebeu. Então, vejam, é bem complicado. Por quê? Dependendo do número de meses, de anos que você recebeu o benefício indevidamente, atualizado e corrigido, vai dar um valor considerável. E a pessoa que recebeu, mesmo que seja através de fraude, muitas vezes, nem sempre, mas muitas vezes, não vai ter condição de suportar o pagamento, tá? E neste caso, não tem como alegar que o benefício de assistência social foi pago. Que o benefício de assistência social tem natureza alimentar. Por quê? Quando nós falamos de natureza alimentar, a natureza alimentar, um valor, tem a característica de ser irrepetível, ou seja, ela não pode ser repetida. Se eu recebi, eu não posso ser cobrado para devolver. Igual pensão alimentícia, para um exemplo ficar mais claro. Pensão alimentícia, você pagou e lá na frente descobriu que o filho não é seu, não tem como entrar uma ação cobrando que você pagou de pensão. Porque é irrepetível, em razão da natureza alimentar. E os benefícios sociais, regra geral, também têm natureza alimentar. Contudo, entretanto, no caso de recebimento por fraude, a pessoa que recebeu não pode se favorecer desse fundamento. Tá? É aquele princípio, né? Que vocês em algum momento já viram, ninguém pode se favorecer da própria torpeza. É um princípio de direito também. Ninguém pode se favorecer da própria torpeza. Ou seja, se eu fui esperto e recebi através de fraude um benefício, eu não posso me favorecer e alegar que tem natureza alimentar para não ser cobrado. Porque ninguém pode se favorecer da própria torpeza. E você vai ser cobrado. O máximo que você pode fazer, desde que haja o aceite por parte do INSS, é parcelar o valor da dívida. Certo? Até porque, quando, essa é a questão prática, tá, pessoal? Quando o INSS entra com uma ação de cobrança, ele também pede, na ação, ele vai provar que houve a fraude para que a devolução seja procedente. Para que o pedido de devolução seja procedente, julgado procedente pelo juiz. Sendo constatada a fraude, ele pede ofício à Polícia Federal, a expedição de ofício à Polícia Federal. O INSS é uma autarquia federal. O que que a Polícia Federal vai fazer? Vai instaurar um inquérito para verificar se houve a prática de um crime ou não, por exemplo, de estelionato. Então, veja, é
Complicado. O crime aqui não compensa, né? Porque você vai ter que vai sofrer um processo crime e ainda está sendo cobrado para devolver o valor atualizado em corrigir, certo? Então, tome cuidado. Quanto à renda per capita, que é o que nós falamos que é o problema maior, que é o critério objetivo do artigo 20, nós temos uma manifestação, um posicionamento, melhor dizendo, do Supremo Tribunal Federal, tá? Que, vejam, a lei, artigo 20 da lei 8.742/93, traz apenas e tão somente um critério objetivo, que é o valor, renda per capita familiar, ponto. Um quarto do salário mínimo. Contudo, para o Supremo Tribunal Federal, este critério objetivo deve ser analisado de acordo com outros critérios peculiares a cada requerimento administrativo, tá? Por quê? Para o Supremo, não é possível se verificar a necessidade, a miserabilidade, apenas e tão somente observando um critério de valor, de renda. Eu tenho que observar outros fatores ali relevantes em cada caso concreto. Então, o exemplo que eu dei da senhorinha, da vozinha que mora sozinha, mas tem uma ajuda de uns familiares. Então, mas ela tem uma ajuda, mas essa ajuda é suficiente, ela não tem uma renda própria. Ela não tem, que está lá no artigo 4º, que nós acabamos de ver, ela não tem uma autonomia. Ela tem uma ajuda por parte dos filhos. Até porque, pessoal, se não ajudar por uma questão moral, por ser sua avó, por ser sua mãe, tem a questão legal que estabelece o Código Civil, que se deve alimentos também aos avós, né? Enfim, mas além da questão da renda per capita, o Supremo Tribunal Federal estabelece, deve ser observado outros fatores e não só a questão da renda, tá? Porque a renda per capita não é suficiente para caracterizar ou não a miserabilidade jurídica da pessoa, tá? Quando eu falo miserável, não é aquele sentido chulo da palavra miserável, que é a questão econômica de miserável, tá? Então, o Supremo Tribunal Federal, como guardião da Constituição, intérprete da Constituição, estabeleceu: eu tenho que considerar outros fatores. Até porque, repito, lá no artigo 4º estabelece que um dos princípios da assistência social é assegurar a autonomia do cidadão. A pessoa com autonomia financeira, mesmo que seja através de um salário mínimo, ela se sente mais dignificada do que ficar dependendo dos outros. Mesmo que seja filho, neto, tá? Então, nesse exemplo que eu dei, em que pese a ajuda dos seus parentes, ela não tem autonomia de sobrevivência e que, portanto, o benefício deve ser deferido. O INSS, ele não está dentro da estrutura do Poder Judiciário brasileiro, tá? É uma autarquia federal que administra o sistema de seguridade social. E, portanto, através, nós vemos que das fontes do sistema de seguridade social, o INSS tem uma infinidade de orientações, portarias, instruções, circulares, tudo emanadas do próprio INSS. E muitas vezes, para não dizer quase 100%, vamos falar 90%, eles não seguem decisões judiciais, tá? E, neste caso, o benefício, administrativamente, ele será indeferido em razão da renda per capita. Porque, para o INSS, eu vou observar o artigo 20 da Lei 8.742. Ponto. Para ter sucesso na concessão de tal benefício, eu vou ter que me valer da via judicial, entrar com uma ação de concessão do benefício de assistência social de acordo com a Lei Orgânica da Assistência Social, tá? O que não, em que, apesar de eu só conseguir tal êxito judicialmente, tá, pessoal?
Eu não posso pular a esfera administrativa. Certo? Eu não pulo a esfera administrativa. Por quê? Porque se eu pular a esfera administrativa, eu não vou demonstrar um dos pressupostos processuais da ação, que é o interesse de agir. O interesse de agir é a necessidade mais a utilidade da ação judicial. Vejo que é lógico, pessoal. Não tem sentido eu ingressar com uma ação judicial requerendo benefícios de assistência social se eu não tive o prévio indeferimento administrativo. Eu não sei se... Sim, eu posso até saber que vai ser indeferido em razão da prática costumeira do INSS. Eu sei que será indeferido. Só que eu preciso documentar esse indeferimento. Eu sei, mas ainda não foi indeferido. Tem uma expectativa que ele será. Então, eu tenho que requerer ele de forma administrativa. Se for indeferido, eu pego uma cópia do procedimento administrativo e anexo a cópia do procedimento administrativo à petição inicial. Isso em toda ação contra o INSS, tá, pessoal? Seja a concessão de benefício previdenciário, assistencial, seja no caso de revisão de benefício, tá? Sempre que eu for requerer judicialmente uma questão contra o INSS, eu tenho que demonstrar primeiro ao juiz que eu passei pelo crivo administrativo. Aí eu junto, não só a decisão, junto cópia integral do procedimento administrativo. Que é fácil. Antigamente, nós tínhamos que nos dirigir até a agência do INSS, tirar uma cópia, ou levar um pendrive, um CD, ou mais antigamente o disquete, né, para ter uma cópia do procedimento. Hoje não. Hoje nós entramos lá no site do meu INSS, que qualquer um pode fazer, criar a senha, fazer o login, e lá no meu INSS você tem a sua vida social. Quais foram os seus vínculos de emprego, quanto tempo de contribuição você tem, se você for já um beneficiário, receber algum benefício, você tem lá a declaração de rendimento para o imposto de renda, você tem o recibo do pagamento mensal, você tem tudo lá. Tá? Então é fácil. Só uma questão também prática, já acho que afinal, um pouco mais de um ano, a Ordem dos Advogados aqui de São Paulo tem um convênio com o INSS. Então muitas vezes não, quando a pessoa requer um benefício, faz um requerimento administrativo de forma mais ampla e me contrata, por exemplo, eu posso, como que nós fazíamos antes, eu posso me valer da senha e do login do meu cliente, ele me passa, eu entro lá no meu INSS dele e faço requerimento. E vamos acompanhando, mas pelo login dele. Já há um tempo, acho que um pouco mais de um ano, com este convênio, eu faço requerimento, eu junto procuração, obviamente, e faço por um outro sistema, que é o sistema de convênio da ordem. Eu não uso o meu INSS e a senha do meu cliente. Eu uso o meu certificado digital. Aí, quando tem um indeferimento, por exemplo, eu não preciso entrar no meu INSS do cliente. Eu pego e entro lá no meu login com certificado digital e puxo tudo. Ficou bem mais fácil, tá? E esse convênio também com o advogado, pelo menos até agora, o que eu verifico, é que o andamento do procedimento administrativo ele é mais rápido do que você e nós entrarmos pelo meu INSS, tá? Pelo menos essa vantagem de ser mais rápido. Voltando, além da questão do entendimento do STF, bem depois, já nos anos 2000, nós temos o Estatuto do Idoso. E o artigo 34 do Estatuto do Idoso traz um dispositivo interessante, que é o benefício já concedido a qualquer membro da família, nos termos do caput, não será computado para fins do cálculo de renda familiar per capita a que se refere a LOAS, a Lei Orgânica da Assistência Social. Certo? O que significa dizer isso? O que está lá? Dois casos a serem considerados. Equiparação do portador de deficiência ao idoso e equiparação da aposentadoria no valor de um salário mínimo mensal ao LOAS. O que significa dizer, pessoal? Que se alguém recebe um benefício assistencial naquele núcleo familiar,
este benefício não será considerado na renda per capita caso outro membro requeira o mesmo benefício de assistência social. Então, o benefício de assistência social já deferido a alguém daquele núcleo familiar não é impedimento para que outra pessoa também receba o mesmo benefício, certo? É isso que estabelece o artigo 34. Agora, se é um casal, um recebe a aposentadoria, o outro não tem qualquer benefício. Ele não pode requerer e nunca contribuiu. Vamos considerar que foi dona de casa, prendas do lar, a vida inteira. Não tem direito à assistência social. Tá? Por isso, é de bom tom que essa pessoa, dona de casa ou dono de casa, que hoje também existe, faça a contribuição como facultativo. Tá? Porque com a contribuição ele tem direito a se aposentar. Porque se o companheiro, o marido, o esposo se aposentar, ele não vai ter direito à assistência social. Aqui é na questão de receber um benefício assistencial, alguém do núcleo familiar, o outro também poderá requerer de forma administrativa. E nós verificamos que na esfera administrativa, nem com esse dispositivo do Estatuto do Idoso o INSS defere. Tá? Então, também é pela via judicial. Então, temos que passar pelo crime administrativo, às vezes demora um pouco mais que o outro. Se for indeferido, cópia do procedimento administrativo e ingressar com a ação. Tudo bem? Lembrando, eu não deveria falar isso, mas não pensar como advogado, mas como professor, que se você entrar no Juizado Especial Federal e o pedido for de até 60 salários mínimos, que é o teto do Juizado Especial Federal, por que você vai entrar no Juizado Especial Federal? Porque o INSS é uma autarquia federal. No Juizado Especial Federal, você, eventualmente, não precisa contratar um advogado. Você pode ir até o fórum e exercer o jus postulandi. Tá? É igual o Juizado Especial Civil, até 20 salários mínimos, né? Juizado Especial contra o município, Juizado Especial Estadual, que nós temos também quando fazendo a pública. Há possibilidade do exercício do jus postulante. Há possibilidade, mas nós não orientamos isso, não até pelo caso de perda de trabalho, mas porque muitas vezes, quando a pessoa exerce o jus postulante, deixa de fazer a prova documental do que é preciso, deixa de apresentar os fundamentos e argumentos que é preciso. Fica um pedido genérico sem produção de prova. Quando a ação é julgada improcedente e a pessoa precisa recorrer ou pensa em recorrer, para recorrer, aí, obrigatoriamente, ela tem que contratar um advogado, porque o jus postulandi não pode ser exercido em grau recursal. Só que acontece, se for matéria de prova e a prova não foi apresentada lá atrás com a inicial, não tem como recorrer. Fica inviável recorrer. Nós não temos fundamento para recorrer. Então, não adianta. A gente pode até cobrar para recorrer, mas a chance de êxito é muito pequena. Então, apesar da possibilidade dos postulantes, nós não orientamos por questões técnicas que muitas vezes passam despercebidas. Tá? E aí, em esfera recursal, aí não tem o que fazer, esquece. Tudo bem? Aqui eu falei também uma observação que independe da contribuição, a assistência social e assistência à saúde, que nós veremos em seguida, não tem natureza contributiva. Tá? Tudo certo quanto à assistência social, pessoal? Então, vamos lá. Assistência à saúde. Nós vimos lá no artigo 194, que nós vimos, melhor dizendo, nós vimos que a partir do artigo 194, a Constituição Federal, no título da Ordem Social, estabelece, prevê o sistema de Seguridade Social. Tá? Então, nós temos o conceito no caput do artigo 194, os princípios no artigo
nos incisos do artigo 194, a questão da regra da contrapartida, do princípio da regra da contrapartida, a questão de financiamento, nós vimos lá no artigo 195, os princípios gerais, né? Eu não tinha mencionado agora há pouco os outros princípios, não esqueci do princípio da regra da contrapartida. E nós temos no artigo 196 o conceito da assistência à saúde. Tá? A assistência à saúde está dentro do sistema de seguridade social. Lembre que o sistema de seguridade social tem três vertentes. A previdência, que é mais ampla, que será objeto mais para frente. A assistência social, que nós acabamos de ver. E a assistência à saúde. Então, é um direito subjetivo que o cidadão tem de utilizar o sistema de saúde assegurado pelo poder público. E o sistema de saúde assegurado pelo poder público, a forma operacional dele está representada pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Então, o SUS, Sistema Único de Saúde, é um instrumento da assistência social e, por sua vez, fazendo um raciocínio ao contrário, né? É um instrumento do sistema de seguridade social. Então, cabe ao Estado, é um dever do Estado assegurar a saúde. É o que estabelece o artigo 196 da Constituição Federal. A saúde é direito de todos e um dever do Estado. E como o Estado faz isso? Ou deveria fazer? Através de políticas sociais e econômicas. Assim como na assistência social que nós acabamos de ver. O Estado precisa estabelecer suas políticas sociais. E como será financiada a assistência à saúde aqui no caso, que são as políticas econômicas. Tá? Por quê? Sem as políticas nacionais ou sociais, nacionais sociais, não tem como o Estado assegurar a saúde. Então, por isso, pessoal, que nós temos, de forma complementar até, o Estado, apesar, é um dever do Estado assegurar a saúde. Mas assim como nós vimos que, mesmo que de forma passamos, dá uma pincelada, porque esse será o objeto de estudo mais para frente, como a Previdência não assegura uma subsistência digna, nós temos a... Foi aí que surgiu a necessidade da criação de um regime de previdência privada. Da mesma forma que a questão da saúde, pessoal. Quem deve assegurar a saúde? O poder público, ponto. Mas como? O serviço prestado, o serviço de saúde prestado pelo poder público é deficiente se as pessoas se veem na necessidade, desde que tenham condições, de contratar um plano de saúde privado. Tá? Então, um plano de saúde privado hoje, pessoal, um plano de saúde é uma válvula de escape ao serviço deficiente prestado pelo Estado. Tá? Os planos sociais que o Estado deve estabelecer para redução dos riscos de doença, que está aqui no artigo 196, né? Redução dos riscos de doença e de outros agravos. E acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. Vejam como a assistência à saúde é ampla. E tudo depende de uma política social. Em razão dessa deficiência é que surge a necessidade do plano de saúde. Tá? Então, isso eu estou dizendo porque quando se ingressa com as ações contra o plano de saúde, um dos fundamentos das empresas de plano de saúde é que se não, o risco não está coberto. Vamos considerar que quando você faz um plano de saúde, você contrata um tipo de plano de saúde. Vamos colocar, por exemplo, vai ficar de forma... Um bronze, prata e ouro. Então, cada um tem o seu âmbito de cobertura, a sua rede de cobertura. Então, não adianta você contratar o bronze e querer ter uma cobertura de prata, uma cobertura de ouro. Tá? É assim que funciona. Só que quando você está no bronze e precisa de um procedimento cirúrgico, e esse procedimento não está coberto no bronze, mas está no prata, você está pagando pelo bronze. Mas você precisa utilizar um benefício ali do prata, nesse exemplo,
e se ingressa com ação contra o plano de saúde, qual é a alegação do plano de saúde? Bom, você não paga por esse serviço. E o meu serviço, ele é complementar. Quem deve assegurar a saúde a todos de forma igualitária? O poder público. Então, não cabe a mim, plano de saúde, bancar esse serviço. Estou dizendo que é uma das alegações deles, tá? Não cabe ao plano de saúde bancar esse serviço, primeiro porque você não paga. Então, o contrato é feito para ser cumprido. Princípio contratual. Além disso, o mais importante aqui para a gente é que o artigo 196 estabelece que é dever do Estado, não é meu. Eu presto um serviço complementar e complementar de acordo com o contratado. Então, o plano de saúde foge da responsabilidade jogando nas costas do poder público. Porque, sim, um critério objetivo, tá, pessoal? Não é uma questão social, mas um critério objetivo, o plano de saúde não está errado. Porque você paga por um serviço, quer se utilizar de um serviço que você não paga. Você já quebra o equilíbrio financeiro do contrato. Além disso, não está no âmbito da rede previdenciária. Então, vá se valer do poder público, que seria o Sistema Único de Saúde. Tá? Então, tem essa questão que estabelece de forma ampla o artigo 196. O melhor dos mundos seria um serviço de assistência à saúde perfeito, melhor, né? Mas nós já acompanhávamos, né? E com a pandemia ficou, acho que, um pouco mais evidente que nosso serviço público não é tão assim eficiente como se colocam, né? Ou era uma porcaria e virou uma maravilha agora do nada, né? Mas, enfim. O artigo 196, assim como o artigo 194, que estabelece o sistema de seguridade social, ele tem, novamente aqui, uma natureza programática, que precisa de complementação. Quando nós falamos da previdência social, para falar do início, né, dos três feixes, no campo da previdência social, nós tivemos a complementação por parte da Lei 8.212 e 8.213, de 91. A assistência social, nós vimos, 8.742, de 93, na assistência social. E a assistência à saúde, ela também precisa, ou precisava, melhor dizendo, ser complementada. A Constituição não traz regras operacionais, por assim dizer, mas sim normas programáticas. O que deve ser feito para se atingir a ordem social? É isso que a Constituição faz, tá? Que deve ser feito pelo poder legislativo. Vou travar aqui. Então, a questão da regulamentação do artigo 196. O slide está apresentando aí para vocês, pessoal. Meu travou tudo aqui. Tá sim, professor. Tá na assistência à saúde. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se aparece de novo. Só um minutinho que eu vou ver se aparece aqui, pessoal, que tá travando. Pessoal, travou, né? Porque eu tô ouvindo tudo cortado.
assistência social, tá? Não, é que eu tô ouvindo tudo cortado aqui e meu vídeo travou. Acho que não foi só o slide aqui. Vocês estão me ouvindo agora? Sim. Deu uma travada. Tá mexendo o slider, né? Tô, estão me vendo aqui, né? Que tá travado aqui. Tá normal. Tá mexendo. Acho que voltou, então. Porque eu tava escutando tudo cortado vocês também aqui. Não sei se alguém tava falando, se era interferência aqui. Então, vamos lá. Nós vimos lá na complementação, a Constituição como norma programática traz a Lei 8.212, 8.213, 91, no âmbito da assistência social, 8.742, 93, regulamenta a norma programática da assistência social. E, em 1990, nós temos a 8.080, que regulamenta o Sistema Único de Saúde. Tá? Então, o SUS, também conhecido como nome pejorativo, né? Seu último suspiro, né? O Sistema Único de Saúde, regulamentado pela Lei 8.080 e 90, nada mais é do que um instrumento previsto pelo Poder Constituinte lá no artigo 196. Tá? Então, ele traz a regulamentação. E como não poderia deixar de ser, acaba repetindo o artigo 196 no seu artigo 2º, né? O artigo 2º da Lei 8.080 estabelece: a saúde é um direito fundamental do ser humano, devendo o Estado prover as condições indispensáveis ao seu pleno exercício. Nada mais é do que repetir, de uma forma diferente, né? Mas está repetindo, o que estabelece o artigo 196, tá? Da Constituição. Saúde é um dever do Estado. Saúde, educação, segurança, está tudo lá na Constituição. O que importa para a gente aqui é a questão, nesse momento, é a saúde lá do artigo 196, tá? Para que foi criado o SUS? Qual que é o âmbito de atuação do SUS? Veja, pessoal, que eu falei lá atrás na questão de peculiaridades dos municípios e estados. O Sistema Único de Saúde, em regra, ele tem um atendimento ali municipal, tá? Considerando justamente a peculiaridade de cada município. Se um estado dentro do território brasileiro, se cada estado já tem as suas características, também tem, assim, os seus municípios. Então, na Lei 8.080, tem o âmbito de atuação do Sistema Único de Saúde em prol da saúde como dever do Estado. Então, mas de forma ampla, né? Os serviços, os benefícios a ser, mais serviços, benefícios não, os serviços a ser assegurados pelo Sistema Único de Saúde no âmbito de cobertura está na Lei 8.080 de 90, tá? Vejo que assim como a assistência social, a assistência à saúde tem como escopo manter uma vida digna para aquela pessoa, tá? Uma pessoa que passa por enfermidades, tem qualquer tipo de enfermidade que a acomete, tem a sua dignidade abalada. Ainda mais quando o serviço de saúde não é de qualidade, tá? Parte-se do pressuposto que o nosso Sistema Único de Saúde é de qualidade e que se busca sempre melhorar. Então, o norte que nós temos que ter dentro, de forma geral, no sistema de segurança social, no âmbito da assistência social, da previdência, da assistência à saúde, até pelos princípios lá do artigo 194, da universalidade de cobertura, universalidade de atendimento, o norte, o objetivo que o legislador infraconstituinte, o infraconstitucional tem que ter, e que o poder público, de forma geral, tem que ter, é sempre melhorar o serviço prestado, não só quanto às coberturas, mas ampliar o seu atendimento ao maior número de pessoas possível, tá? O poder público não pode jogar o cidadão para a rede privada de plano de saúde, tá? Assim como também não deveria jogar para o regime de previdência privada. Cabe ao Estado, é o Estado que tem que estabelecer as suas políticas sociais,
É obrigação do Estado estabelecer as suas políticas sociais para atender aqui a questão da assistência à saúde. Não direcionar as pessoas para os planos de previdência. Tá? É obrigação do Estado. Como vai fazer? Problema do Estado. E essa proteção de assistência à saúde, acho que estamos de novo falando, essa proteção de assistência à saúde tem um viés de preservação e de proteção. Tá? Preservação de saúde no quê? Políticas de redução de risco. Risco de contágio. Então, quando a gente fala de preservação, é evitar, reduzir os riscos de determinada doença. Por exemplo, de expansão de uma pandemia como nós vivemos hoje. Tá? E na face, no âmbito da proteção, nós temos o direito que a pessoa tem de se recuperar. Então, uma de preservação é evitar o contágio, preservar, evitar o contágio, evitar a disseminação. A proteção é assegurar o tratamento adequado quando a pessoa já está acometida por alguma enfermidade. Então, a preservação vem antes. A assistência à saúde visa preservar a saúde dos seus cidadãos. Ou seja, evitar o contágio, evitar a disseminação das enfermidades de forma geral. Caso não seja mais possível, a assistência à saúde tem outra faceta, que é a da proteção, que é assegurar a recuperação do cidadão já acometido por alguma enfermidade. Tá? Então, aproveitando o exemplo que nós vivemos hoje, a questão da preservação. No viés da preservação da assistência à saúde, tá, pessoal? Quando nós falamos de preservação no âmbito agora da pandemia, é políticas sociais para evitar a disseminação desse vírus. Tá? Políticas sociais como? Bom, então nós temos, por exemplo, do Poder Executivo Federal, as medidas provisórias, as seguidas medidas provisórias, que permitiram a redução da jornada de trabalho, a suspensão do contrato de trabalho, a antecipação das férias. São políticas sociais também com viés à saúde, tá, pessoal? É do Poder Executivo Federal, a MP, só que tem um viés de preservação. Então, a redução da jornada, do salário, suspensão do contrato, antecipação de férias, tudo no viés da preservação. Aí nós temos no âmbito estadual, porque o Supremo Tribunal Federal, no começo lá, decidiu que estados e municípios têm a sua autonomia legislativa para determinar ou não lockdown, fechamento de algumas atividades econômicas. Então, nós temos aqui no âmbito dos estados, agora nós estamos retomando, mas colocar, por exemplo, essa questão nas faixa vermelha, laranja, amarela, são políticas sociais de preservação da saúde. Tá? Fechamento de academia, de escola, tudo visando a preservação. A proibição de acesso às praias, de se banharem, né? Se bem que pelo noticiário que eu vi ficou uma bagunça, mas enfim, ninguém respeitou nada. Tudo no viés da preservação. E quanto à proteção? É assegurar os leitos, que o Sistema Único de Saúde tenha um número de leitos adequados à demanda. Nós não queremos que as pessoas tenham contato ou peguem o vírus. Mas, se pegar, o que nós vamos fazer? Aí nós somos a questão da proteção, questão dos leitos. Por isso que se criaram os hospitais móveis e o Sistema Único de Saúde, quando já exaurida a sua capacidade, começou a se utilizar de hospitais privados. Tudo isso na questão da proteção. Então, vamos evitar, não sendo possível mais evitar, vamos agora proteger ou assegurar que as pessoas se curem. Pessoal, vamos fazer um intervalo?
Tranquilo, professor. Beleza, professor. Então, vamos tomar café, comer um bolo e voltamos. Tá. Sei. Até mais. Uns 20 minutinhos aí. Tá bom.
Olá, pessoal, vamos lá? Tentando aqui ativar a câmera, não está ativando, mas o microfone já foi. Perfeito, professor. Por isso eu vou tentando ativar. Mas vamos lá. Quando a gente falar de saúde, a gente tem que pensar de assistência à saúde e saúde como dever do Estado, nós temos que pensar na saúde como uma segurança ao bem-estar de todos, tá? E não só de ausência de doença. Quando a gente fala de bem-estar de todos, nós entramos na questão da Está cortando o áudio, professor. Professor, não está chegando o áudio, professor. Obrigado, agora a gente vai para o intervalo. Parou aí para todo mundo ou não? Agora voltou. Não tá falando, não. Sem áudio. Estamos te vendo aí, só que fala alguma coisa aí para ver se a gente ouve, o Lucas, por gentileza. Está mudo, você está mudo. Continua mudo. Tenta sair do aplicativo e volta novamente para ver.
O slide está mexendo, mas não tem áudio. Continua mudo, professor.